Oi, tropa, estou aqui de volta com o famoso FR Legends 3.1.1, com aquele famoso modzinho com 5 carros, tropa. Como vocês perceberam aí no começo, tem 2 Honda e 3 SUVs, tropa, daquele jeito. Eu espero muito que vocês gostem. Deixa aquele likezão, se inscreva no canal e ative as notificações no sininho para não perder mais nada. E bora pra garagem, né, tropa? Chega de enrolação aqui, vai ser um vídeo daquele jeito, cara. Rapidão, só para mostrar para vocês aqui como é que tá o mod, porque o mod é pequenininho, né, tropa? Então tem que ser daquele jeito, cara. Vamos lá, vamos começar aqui com essa Honda aqui, né, tropa? Esse carro novo aqui, inédito, cara, porque tipo, eu não vi ele por aí nos mods de FR Legends, né, cara, aí pela internet, cara. E olha isso, tropa, mano, o carro é bonitão, velho, daquele naipe, tropa, ó. Tem vários bonequinhos para ele, vou mostrar aqui até para vocês, ó. Tem vários mesmo. Tem até alguns que tiram aqui a parte do. Como é que se chama, tropa? Aqui do porta-malas, tropa. Olha lá, velho. Mano, deixa tudo de vidro, velho. Dá pra acreditar nisso, tropa? Mano, tá daquele jeito, mod. Olha lá, tem vários tipos. Tem vários bodykits, como eu disse pra vocês. Eu já equipei um aqui manualmente, né, tropa? Porque eu prefiro ele no manual, cara. Equipar o carro no manual fica daquele jeito, carro, cara. Original, daquele jeito que vocês gostam. Olha aqui a interninha, não tem muita coisa diferenciada, mas aqui a parte dos manômetros, ó, que é tipo daquele lado ali. Vou até mudar aqui o volante, né, cara, a direção do volante, que é ali do outro lado. Olha isso, velho, já dá outra cara pro carro, tropa. Maluco, velho, ficou muito insano, cara. Os muletos aqui, deixa eu ver se vem alguns diferenciados. Não, mas é isso aí, tropa, ó. Essa parte da interna aqui do Honda, né, velho? É o B16, se eu não me engano. E tem como colocar plotagem em todos os carros mods que vieram para esse FR Legends, beleza? E bora lá, tropa. Ó, esse daí é o carro. Vou mostrar ele aqui no detalhe. Ó. Olha isso, velho. Mano, muito insano, tropa. Tem aqui algumas lanternas diferenciadas para ele também. E tá daquele jeito, tropa. Bora mostrar aqui o próximo carro, né, velho? Aqui o Fit, tropa, o famoso Jazz. Calma aí, deixa eu pegar um aqui que tá mais diferenciado. Calma aí, tropa, ó. Vamos pegar aqui com aquela plotagem do Skyline, galera. Mano, muito insano, eu já trouxe ele aí pra vocês há bastante tempo, né, velho? Porque eu tô parado, pra quem acompanha aí o canal. Pra quem é novo, já se inscreve no canal e deixa aquele likezão, né, tropa? Já relembrando aí vocês, mas bora lá. Tem vários bodykits pra ele, e é um dos carros que fica bonito pra caramba com bodykit, tropa. Olha isso, velho. Não importa qualquer bodykit que você coloque nele, vai combinar, cara. Vai ficar daquele jeito, tropa. Bora mostrar aqui a interninha. Olha lá, ó. Mano, a interna desse carro aqui tá bem acabada, hein? Olha isso, velho. Maluco, ficou muito insano, tropa. Mas bora lá, bora mostrar aqui outro carro, né, ó. Dá outro aqui. Na visão geral, né? Eu vou tirar esse aerofólio que ficou um negócio de outro mundo, tropa. Como assim? Mas bora lá. O mod tem senha, beleza? Então, quando vocês forem baixar aí, que eu vou deixar o link direto pro vídeo lá do cara, né, tropa? Porque o mod não é meu, vou ter que deixar o canal dele aí na descrição, já lembrando vocês, né? Mas é isso aí, tropa. Aí vocês pegam a senha lá no canal do cara, daquele jeito. Bora mostrar aqui o próximo carro, que é uma SUV, né, tropa? SUV daquele jeito, que é uma Pajero, tropa. Deixa eu pegar aqui. Aqui tá mais insana, cara. Ela tá pra cá, cadê? Aqui, ó. Essa daqui ela tá bem arrumada, tropa. Ó. Tá daquele naipe, velho. Olha a interninha ali da parte do motor. A maioria dos carros, eu acho que todos os carros tem como deixar o capô aberto, ok? Esse daqui tá com um bagulho ali no capô da plotagem, mas não ligue. Mas bora lá, tropa, ó. Pajero daquele jeito, bora aproveitar e mostrar a interna dela. Tem até painel de mídia para vocês verem, tropa. Tá pixelado? Tá, mas mano, é uma diferença muito cabulosa que deixa o carro, cara. Como eu disse pra vocês, não vem interna modificável, então é só aquela parte ali que tem pra mostrar. Bora mostrar aqui também os kits de carroceria, né? Ó, primeiro, segundo. Nossa, também desse aerofólio, que negócio bizarro, velho. Como assim? Vem até a roof box, tropa. Não. No SUV não pode faltar roof box. Ó, tem vários bodykits para vocês colocarem, né? Tá daquele jeito, tropa. Essa daí é a Pajero, naquele naipe. Bora mostrar aqui outro carro. Cadê aqui? Eu acho que é a Innova próxima, tropa. Ó, cadê? É, ó. Innova não, cara.
Eu acho que essa daqui é a Avanza, se eu não me engano. Toyota Avanza, agora mostrando o detalhe, porque não tem muito o que falar dele, né, Théo? É um carro que vem uns body kit bem, bem, como é que eu posso dizer? Robusto, né, cara? Um body kit robusto, que é muito. Você precisa ter tempo para arrumar o body kit aqui nesse carro, cara. Olha isso, velho. Maluco. E como eu disse para vocês, né? Vem vários capuzinhos abertos, vários motorzinhos diferenciados. A interna dele é bem simplesinha, tropa. Não tem muito o que falar da interna. Bora colocar aqui do outro lado, não. Fica daquele jeito. Aproveitar e mostrar para vocês aqui, tirar. Eita, não tem como tirar os manômetros. Não, mas olha lá o canal do cara aí, ó. É o crédito aí, já vou deixar aí os créditos para ele, né, tropa? Passem lá para dar uma ajudada pro cara. Daquele jeito, tropa. Essa daí é a Avanza, daquele jeito. Insana Toyota Avanza. Já mostrei até os body kits. Eita, bora arrumar o carro aqui, deixar ele naquele naipe. Bora procurar aqui o próximo. Eu vou aproveitar e eu vou mostrar aqui mesmo na parte de comprar, tropa. Ó, cadê aqui? Inova, tropa, ó. Maluco, velho. Mano, esse mod aqui ele veio cabuloso, tropa. Daquele jeito, ó. Não tem muito o que falar do carro, a interna dele é bem basicona, ó. Não tem muita coisa, tem até os pedais ali de embreagem, freio, aceleração. Daquele jeito, tropa, ó. Do jeito que vocês gostam. E tem como modificar todos os carros. Ok, deixa eu ver se vem HP modificado, né? Mod não. Tem até uns carros que já vem até para vocês sem precisar upar, né? Ó, já vem arrumadinho, ó. Ok, tá em cima do R32, tá em cima do Toyota GT86, daquele jeito, tropa, ó. E agora bora lá pegar um carro, testar ele lá na pista, né, daquele jeito, e vamos nessa, né, tropa. Beleza, tropa, já estamos aqui no modo multiplayer para testar aqui o carro mod daquele jeito e mostrar para vocês, né, que o multiplayer tá pegando, tropa. Apesar do jogo aqui ele ser modificado, né, o multiplayer tá pegando insanamente insano, tropa. E olha só, temos um bugadaço aqui. Temos um cara aqui todo lagado, velho. Mas olha isso, tropa, ó. Apesar da gente ter batido ali no carro, o nosso nossa Honda aqui, velho, não quebrou nada, cara. Tá daquele jeito. Bora pegar aqui a pista de terra, né, ó. Para quem não sabe, esse mapa aqui tem uma pista de terra daquele jeito, ó. Mano, muito louco fazer um driftzão aqui nessa pista. É diferenciado, cara. Maluco, tropa, ó. Daquele jeito. Insano, galera. E é isso aí, galera. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aquele likezão. Passei lá nos créditos pra dar uma força pro cara. E é nóis, tropa. Valeu, falou e fui.